A polêmica do ChatGPT continua e países como a China anunciam regulação para inteligência artificial generativa. Entenda agora no Cashless. A regulação de inteligência artificial parece que vai avançar. A China resolveu, né, lançar as suas diretrizes sobre regulação. Isso chamou bastante atenção, criou um debate enorme. Ela já tinha proibido a plataforma, assim, né? A gente falou um pouquinho sobre isso quando a gente falou sobre a Itália banir o ChatGPT. Tá o link aqui pra vocês verem. Mas agora, né, depois de banir o ChatGPT especificamente, a China começou a falar de regular a tecnologia por trás dele, né? Inteligência artificial generativa, os chatbots. E isso criou um burburinho, não só porque tudo que a China faz cria, mas porque foi muito rápido, na verdade mais rápido do que outros lugares. E a motivação, né, é parecida com a das outras, mas como a China tem um mercado um pouco diferente, também gera um resultado um pouco diferente. Então eles viram o movimento, né, apesar da proibição do ChatGPT, o mercado de inteligência artificial cresceu bastante na China. Então as ações das empresas valorizaram muito, as grandes empresas de tecnologia anunciaram projetos, então tem Baidu, Alibaba, falando em projetos de inteligência artificial generativa, já tem especialista falando, ai meu Deus, vai virar uma bolha. Criou uma certa comoção que a administração do ciberespaço da China foi lá e falou, então vamos ter regras. E elas foram divulgadas em abril, mas como demora um pouquinho, né, pra chegar, né, na gente esse tipo de notícia da China, a discussão começou a ganhar força mesmo agora em maio. Agora não, né? A gente tá em junho, mas recentemente em maio. E eles lançaram algumas diretrizes que chamaram bastante atenção. Especificamente, que as empresas vão precisar garantir que os chatbots criem palavras e imagens verdadeiras, que elas respeitem propriedade intelectual. As empresas vão ter que registrar os algoritmos com o regulador para fazer teste de segurança antes de liberar para o público. Vão ter regras para como os algoritmos podem ser treinados. Então, toda aquela discussão que a gente já falou aqui de privacidade, de uso de dados pessoais, foi contemplada nessas diretrizes, né? Então, ter regras para treinar os algoritmos e o uso de dados pessoais, inclusive a proibição de uso de dados pessoais para o treinamento. Vai ter também uma necessidade de verificar a identidade do usuário antes de liberar acesso a qualquer produto de inteligência artificial. As empresas vão poder ser responsabilizadas pela legitimidade das fontes pré-treino. E aí isso tudo foi um pouco mais geral, acho que o que chamou um pouco mais atenção e gerou mais debate aí, a gente ainda vai falar ao longo do episódio, é que as regras determinam que as empresas devem obedecer, né, as regras de censura que são vigentes no país, que eles têm que refletir os valores centrais socialistas, e aí entre aspas é exatamente assim que está escrito, e proibir conteúdos que prejudiquem a unidade nacional e o poder estatal. Essa foi a parte que gerou mais burburinho. Mas, via de regra, as regras são bem mais amplas do que isso. Elas também não são finais. Elas estão em andamento, tá aberto para discussão. Essas foram as primeiras diretrizes, assim, que saíram. Mas elas causaram uma discussão bem grande, não só pelo conteúdo da própria regulação da China, mas porque a própria natureza mais internacional desse tipo de tecnologia, desse tipo de empresa, faz com que as regulamentações da China possam afetar o mercado de uma forma bem mais ampla, porque os desenvolvedores vão ter que se adequar às diferentes jurisdições. Tem todo um debate aí para acontecer, tanto do ponto de vista do que aconteceu na própria China, do própria regulação da China, mas como isso influencia o debate de uma forma bem mais ampla. Você está falando importante porque sinaliza como é que os outros países vão começar a pensar sobre regulação de inteligência artificial, em especial inteligência artificial generativa. Vamos tentar pegar aí quais são as principais mensagens, né? Acho que tem uma que é bem interessante, que você começa a ver uma certa verticalização, né? Você começa a regular por tipo de tecnologia, como você viu, por exemplo, agora, dos chatbots e os deepfakes, né? Você começa a ver a inteligência artificial não só como uma questão muito macro, mas também nas aplicações mais práticas, nos gêneros, né? Que podem surgir, nas espécies que podem surgir desse gênero específico. A segunda mensagem é que, nem de longe, o desenvolvimento de inteligência artificial na China está sendo obstaculizado, né? Pelo contrário, né? A gente está começando a ver que eles estão criando um ambiente para o desenvolvimento de inteligência artificial.
E aqui o mais interessante é que eles estão fazendo um movimento parecido que aconteceu com os softwares americanos lá atrás, né? A Google não entrou na China, a Amazon não entrou na China. Você tem softwares, você tem empresas chinesas que fazem cada um desses papéis. A mesma coisa, como você disse, está acontecendo com o ChatGPT, né? Da OpenAI e o Bard da Google, que agora você tem o Ernie da Baidu e você tem o Flytek e a SenseTime da Alibaba. Eles também estão preservando, né? É uma ideia de não deixar as empresas estrangeiras surfar na escala que a China tem, que é um absurdo, né? Você está falando de 1 bilhão e 400 milhões de pessoas. Então, o cenário é tão grande, ele é tão poderoso, né, para você conseguir gerar uma inteligência artificial que vai ter uma vantagem comparativa e competitiva em relação a players de outros lugares do mundo, que eles não vão abrir essa escala para terceiros e eles vão tentar preservar isso o máximo possível. O interessante também da gente ver uma lógica da ideia de você tentar criar um canal de comunicação para você resolver problemas relacionados à reputação. Todo mundo sabe, né? Deepfake hoje você consegue fazer basicamente qualquer coisa, né? Você coloca o rosto em qualquer vídeo fazendo qualquer coisa, né? O rosto de qualquer pessoa. Então, você criar esse canal de reclamação de usuário para você conseguir ter uma resolução disso, isso é bem importante. Sobretudo porque você vai ter uma proteção de direitos autorais, né? Você tem uma lógica mais extensa para você conseguir proteger outros players que são geradores de conteúdo, e a partir daí você vai criar esse canal para poder gerar essa reclamação. Por que proteger o conteúdo? Você não quer gerar uma situação sistêmica de falta de incentivo para a produção de conteúdo. Então, a lógica por trás de uma regulação que protege direitos autorais é justamente você criar uma sistemática onde você vai ter conteúdo sendo gerado. E aí vão ter algumas dificuldades práticas, né? Porque provavelmente empresas chinesas vão utilizar de informações pré-instaladas, né? Para você criar esse ciclo de treinamento, né? Das plataformas, ou vão ter que gerar feedback humano, né? Então isso é um pouco diferente de você ter um scraping, né? De informações na internet de uma maneira geral, para você criar aí uma base para você poder começar a prestar os serviços de inteligência artificial generativa. Mas eu acho que isso é uma tendência que vai começar a se desenvolver no resto do mundo, né? Você ter uma proteção dos direitos autorais e uma proteção dos direitos da personalidade quando você fala de direitos de inteligência artificial, né? Um novo grupo de direitos. Essa discussão toda ganhou muita escala falando da China, mas são preocupações e formatos de solução que o mundo todo está investigando, né? Acho que a China ganhou destaque pelo que você falou, da escala do mercado, pelo fato de ter falado mais rápido sobre isso, por ter lançado, né? Pelo menos não especificamente para IA generativa, porque outros países já tinham, né, projetos em andamento para regulação de inteligência artificial de forma mais ampla. Mas são preocupações que todo mundo está tendo. Entre as principais delas, a questão de transparência, da falta de transparência, acho que tem um debate na regulação e esses princípios que estão sendo construídos, que tem por trás a ideia de que o próprio processo de deep learning, que é usado, né, no desenvolvimento desse tipo de solução tecnológica, ele é feito de uma forma que os próprios desenvolvedores não necessariamente entendem como o algoritmo aprende, né? Então a gente chegou até a falar em um episódio do ano passado aqui sobre regulação de inteligência artificial, desse desafio específico, pessoal, vou colocar o link para vocês, mas que essa dificuldade de explicar e de entender essa falta de transparência é um problema, que é basicamente de onde vem essa dificuldade de preocupação com garantia de informação verdadeira e com preocupações éticas e questão de fake news e difamação e deepfake, que seja difamatório. Tem uma questão de direitos autorais bem forte também, que nem você falou, mas também essa questão do uso malicioso, né? Então, todas essas preocupações com segurança, com privacidade, com transparência, com direito autoral, elas não são exclusivas da China, né? A China tem elas assim como o perfil de solução que pode variar a partir da mesma identificações parecidas de problemas. E aí a gente vê que já tem outros movimentos, né? A União Europeia, por exemplo, eles já tinham um projeto de lei, né, para regular a inteligência artificial, mas como em tecnologia está tudo se movimentando muito rápido. O ChatGPT foi lançado há 6 meses, mais ou menos, um pouco mais. E já foi, assim, essa confusão toda. A Itália proibiu. Tem países que estão cogitando algo parecido, pelo menos temporariamente, né? Alemanha, França, Irlanda, Espanha. Então, eles já estão tendo que pensar. A lei nem saiu ainda, mas ela já está meio velha. Então, eles já estão tendo que repensar como que englobar, como que abordar essas questões específicas
E uma que já está sendo discutida é a demanda que conteúdos gerados por inteligência artificial tenham uma espécie de marca d'água, alguma espécie de identificação de que aquilo é gerado por inteligência artificial, seja para identificar, né, para as pessoas terem essa questão de informação, mas também por uma questão de veracidade, né? Então a famosa foto do Papa ter um selo lá que aquilo não é verdade, para as pessoas não confundirem. Então a União Europeia tá... Eles querem, né, que as regras específicas, que a lei saia ainda esse ano, a gente vai ter que ver, mas eles já estão tentando colocar, né, medidas que englobem a parte de inteligência artificial generativa, que envolve geração de conteúdo, que envolve produção textual, que tem toda essa preocupação adicional. E além da União Europeia, né, que tá fazendo essa discussão, os Estados Unidos, que sempre são uma discussão mais complexa, porque o próprio formato deles lá de organização é mais complexo, mas eles já estão debatendo isso também. Então, os reguladores, vários deles, então FTC, CFPB, vai jogar pro alto aí, o editor vai colocar uma listinha aí de quais são eles, já estão falando que é preciso garantir que soluções e produtos de inteligência artificial sigam as regulações já existentes. E eles estão pensando, discutindo, e aí junto com o Senado, formas de garantir isso. Então não é como se tivesse muita clareza sobre o que vai acontecer, mas é de alguma forma raro ver tantos reguladores dos Estados Unidos caminhando na mesma direção. Assim, a gente vê, por exemplo, o debate com cripto não é tão claro. Com inteligência artificial existe pelo menos ali algum consenso de que tem que fazer alguma coisa, e a movimentação já está sendo feita. Já a gente já vê os grandes mercados se movimentando. Você pega a China, que já anunciou as diretrizes, União Europeia, Estados Unidos, todos falando em regulação de inteligência artificial, é porque o debate vai ganhar alguma velocidade, vai ganhar alguma relevância, porque são os grandes mercados. Inclusive, já gerando, apesar de não ter nada definitivo, alguma reação no mercado. E aí, se pegar a própria OpenAI, né, já que o ChatGPT foi a grande porta que abriu para... grande catalisador dessa discussão, a OpenAI já está lançando opções de privacidade, já está lançando uma questão das pessoas terem ali, né, um botãozinho para apertar para poder não ter o uso de dado pessoal. Então, mesmo antes das regulações saírem, algum grau de adaptação o mercado já está tendo, porque viu que a discussão vai avançar relativamente rápido. Até porque você vê próprios grandes agentes do mercado falando que é importante ter alguma coisa nessa direção, algum grau de preocupação com a velocidade que a inteligência artificial está crescendo. Então, assim, os grandes mercados já estão falando em regular, vai ver o que, é que vai acontecer. Brasil, temos também. Já, desde o ano passado, já tem uma comissão aqui de juristas trabalhando numa proposta de regulação de inteligência artificial aqui no Brasil. Eles entregaram o relatório no final do ano passado, né? Isso inspirou, materializou, na verdade, um projeto de lei que tenta abarcar vários outros projetos de lei também tratando sobre inteligência artificial, alguns até nem tão recentes assim, 2019, mas de menor alcance, né? Bem menor alcance. E ele traz, né, esse projeto, ele traz uma técnica regulatória que é totalmente baseada em perspectiva de risco. Né? O que, que significa isso na prática? Né? Você terá uma classificação de risco que pode ser baixo, alto ou excessivo. Todas as plataformas de inteligência artificial que de alguma maneira estejam relacionadas a uma situação que gere risco excessivo, elas vão ser proibidas, e as de alto risco vão precisar de uma autorização por parte do órgão regulador, que vai ser criado por meio desse projeto de lei. Para começar a fazer a diferenciação entre uma coisa e a outra, né, risco excessivo é aquele que tem alguma tecnologia que pode ter o condão de induzir o usuário a se prejudicar, né, se colocar em risco, colocar em risco sua própria segurança, ou ele pode, em alguma forma, né, em alguma medida, trabalhar vulnerabilidade de grupos específicos, né? E aí o exemplo mais clássico que vem na cabeça é de crianças. Quando você fala, por exemplo, de riscos altos, né, aí é basicamente sobre o que eles incidem, né? Tem a ver mais sobre a ideia de escopo de aplicação da lei. É óbvio que você pode ter milhares de coisas aqui, né? Você pode falar desde a avaliação da capacidade de endividamento, que é um exemplo que eu vi sendo bastante utilizado nas notícias que a gente coletou para fazer esse programa, até outro que também foi muito utilizado nas notícias que a gente utilizou, carro autônomo. Mas quando a gente vê, por exemplo, gestão de estruturas críticas, o que, que a gente está dizendo na prática, né? Rede de abastecimento de água e energia, educação, todo o sistema de recrutamento de pessoas, triagem, controle de trânsito, biometria, tudo isso é alto risco, né? E tudo isso
dependeria de algum perfil de aprovação para que você possa começar a prestar esse serviço dentro do mercado brasileiro. Então, óbvio, né, ainda tem uma etapa muito grande aí, o processo vai tramitar, os PLs vão tramitar. Já tem uma previsão de que a gente cumprir isso, vai ter multas que vão chegar no patamar de 50 milhões. Então a gente está esperando aí o que, que vai ser o ciclo brasileiro. Mas a gente não está tão atrás dos outros países, não. A gente está indo num formato interessante aí nessa quebra para o perfil de risco. E muito provavelmente esse cenário vai acelerar nos próximos meses no Brasil, porque o resto do mundo está indo na mesma direção, né? O pessoal está começando a fazer uma corrida por regulação. É, e aí a gente, né, viu a China, a Europa, Estados Unidos, o Brasil está andando também. Certamente vão ter novidades nos próximos meses. A gente vai continuar acompanhando. E se você tem alguma questão, né, alguma opinião sobre essas questões aí de regulação de inteligência artificial, se você se sente seguro, se você não se sente, se acha que vai ser bom, conta aqui pra gente e se inscreve no canal, ativa o sininho. Até semana que vem. Clica aí. Valeu, gente. Tchau, tchau.